60 HP sucas aqui. Prontinho, vendi. Ganhei pouca chave. Ganhei. Mas eu não tô nem aí. Sobrou mais 7 aqui, ó. Vendi de novo. Não tá dando pra vender, cara. Não dá pra vender porque tá bugado, mas tudo bem. Mas, mano, eu literalmente vendi tudo meus HP sucas. Ai, também só de raiva aqui. Ah, não consigo. Na verdade, eu consigo vender isso aqui, hein? Consigo vender, mas não vou vender, não. Mas, mano, literalmente vendi todos esses HP sucas aqui que tava amontoando aqui, velho. Isso é louco. Vou aproveitar que também vendi algumas outras aqui, né, cara? Que também tá fazendo hora aqui também, que tá complicado. Repulsão aqui também. Ó, espada, vai pra vala. Bom que sobra só 7 runas de cada. Ganhamos aqui bastante chave e meu rosto bonito voltou. Bom, vamos vir aqui, galera. Literalmente abrir essas paradas aqui, mano. Pra gente conseguir um HP Sugas level 3. A gente vendeu 60 HP Sugas level 1. E agora a gente vai conseguir HP Sugas level 3. Mano, fica olhando. Vai funcionar, velho. Ó. Eita, freio lá, repulsão 3, véi. Caraca, eu jurava que ia vir HP Sugas level 3. Mano, na moral, velho, esse é o cara mais cagado do mundo. Sério, essa atualização do Blockman Gold de não deixar vender todas as runas é muito chato, cara. Muito chato mesmo. Tem que juntar muita runa pra você conseguir vender. E mesmo assim, não dá tanta chave igual antes. Ah, sério, isso tá muito errado, véi. Mas é isso, vendi mais de 60 HP Sugas. Dá muito like nesse vídeo, mano. Vamos jogar agora o Bad Wars do Blockman Gold. Pegar várias partidas legais. GG, inicia aqui tá a partida. Vamos que vamos, cara. Literalmente, mano, eu jurava que tinha vindo HP Sugas level 3, cara. Sério, por um momento achei muito que era. Mas somos trollados pelo repulsão, tá ligado? Bom, vamos que vamos, galera, ganhar essa parada aqui. Eu tô no pique do pique pra vencer, mano. A gente vai vencer isso aqui, cara. E ó, quero muito, muito like nesse vídeo mesmo, tá, galera? Se inscreve também no canal, que é muito importante. Tamo chegando a nossa meta aí, mano, de 3 milhões de inscritos. E é basicamente isso. Que isso, velho? O cara literalmente teleportou até mim, mas tudo bem. Tem outro cara aqui muito louco. E é, bro, belezinha, belezinha. Falou pra você também. E vamos ruxandinho, né, mano? Mano, vamos ruxandinho. Vou pra ele aqui do vermelho. Aí ele apelou, hein, velho. Aí ele mexeu com quem tava quieto. My friend. Bora, vamos lá, galera. Calma aí. Falou pra vocês. Vai. Bora. Tanca os caras que eu vou quebrar. Tanca os caras que eu vou quebrar, mano. Quebrei. Boa. Todo mundo aqui já foi pra vala. Basicamente agora é só matar esses vermelhos aqui. Vai ser de bobeira, mano. Mas fácil. Vai ser muito fácil aqui. Calma aí, a gente vem aqui. Beleza. Boa. Nossa, me dá uma kill aí, pelo amor de Deus. Não fiz kill ainda, cara. Meu time é dinamite, pessoal. Vai tirando meu time, parceiro. Vai tirando meu time. Meu time é dinamite. E ó, na moral, galera, sério, mano, vocês teriam coragem de vender 60 HP Sugas no Bad Wars Blockman Go? Comenta aí que eu quero saber, tá ligado? Comenta aí que eu quero saber. Agora, mano, eu vou ir pra ele do amarelo. Eu acho que o amarelo tá muito folgado, tá ligado? Tá muito folgado. Foram eles que vieram pro meio e tal. E quebraram minha cama. Caraca, foi os malucos do vermelho. Meu Deus, velho. Uta preula, velho. Sai fora, mano. Cara louco, velho. Vai pra lá, parceirinho. Ah, meu Deus. Tá. Vai ser de boa. Calma, eu consigo, parceiro. O que eu não consigo, né? Pera aí, deixa eu vir aqui. Oh, bro. Calma aí, bro. Pera aí, galerinha. Calma aí, ó. Vamos jogar de boa, mano. Vamos jogar de boa. Amigão, todo mundo aqui. Calma. Ai, sai fora, cara. Boa, matei aqui. Belezinha. Agora a gente vai vir aqui, ó. Ó. Pronto, fechou, mano. Tampei todo mundo aqui comigo. Belezinha. Falou pra esse cara. Basicamente eu vou tentar quebrar. Não vai dar. Cadê meu time? Ah, meu time, meus amiguinhos, cadê vocês? Cara, peraí, deixa eu ver aqui. Boa. Belezeura. Calma. Faz isso aqui. E agora, basicamente, eu vou fazer isso aqui. E eu vou quebrar, velho. Eu tenho certeza que eu vou conseguir. Calma. Fé em Deus, irmão. Fé em Deus que isso aqui vai dar certo. Pera aí. E. Uou, GG, galera. Já era, mano. Quebrou o amarelo. E agora é só matar eles. E aí, amigão? De boa, mano? De boa, banheira? São. Boa, de ver aqui. Jura? Jura mesmo, mano. Você vai tentar me matar com bola de fogo. Sério, nessa altura do campeonato, velho. Falou pra você. E falta só a gente, literalmente, mano, matar aquele último ali. E vai faltar mais um do azul, um do vermelho. E é isso aí. Tamo jogando bem, galera. Tamo jogando muito bem essa partida aqui, parça. Só preciso encontrar os últimos players agora, que eu nem sei onde estão. Eu sinto que deve ter alguém na minha ilha, tá ligado? Porque minha cama foi quebrada e tal. E provavelmente pode ser que esteja aqui, tá ligado? Eu não sei. É, aqui acho que aparentemente não vai estar. Mas é bom que a gente vai conseguir vir aqui, fazer bússola e sair apontando. Então, let's go, galera. Vamos rushar com tudo aqui, mano. Vamos em busca desses inimigos vivos. Tá lá os meninão. Aqui, ó. Peguei. Pera. Boa. Ah, bora. Tá, pinguei nele. Pera. Boa. Joguei.
Tá, deu errado. Pera. Mano, o maluco quase me matou, velho. O maluco quase me matou. O cara ia me ferrar muito, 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 muito. Uou, pera aí, calma. Ele tá invisível. Tá, ok. Preciso encontrar ele. Pera aí, tá aqui. Subiu, subiu, subiu. Subiu, mano. Subiu. Tá subindinho. Os caras tá na maldade, velho. Os caras tá muito na maldade comigo. Mentira, velho. Mentira, velho. Não é possível, mano. Jura, velho. Jura, tiozão. Não é possível que eu morri desse jeito, cara. Certeza que a minha morte ali, minha, literalmente, vai estar em alguns vídeos de zoeira, mano. Porque, meu Deus do céu, velho. Foi muito, muito a loucura. Assim, não foi burrice minha porque eu tava muito do lado do diamante, tá ligado? Eu só fui pisando e já era, mano. Teve que fazer. Caramba, mano. A partida já tava ganha, velho. Eu ia ganhar aquela partida e literalmente morri com um burro. Bom, vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Acontece nas melhores famílias, é, mano. Não adianta a gente chorar agora, não adianta nada. Só adianta a gente rir da cagada mesmo que aconteceu. E só isso mesmo, cara. Deixa eu vir aqui, boa. Essa partida aqui eu vou ter pelo menos tentar ganhar, né? Pelo amor de Deus. Pera aí, boa. Mas isso é bom, né, cara? Pra galera ver que eu não posso só os que eu venço, né? Que tem uma galera que fala, ó, o senhor Pedro só posso os que vence. Não, mano, eu morro também por burrice minha e tudo mais. E tá tudo bem. Tá tudo muito bem. Caraca, velho. Não, me jogaram no void. Sim, toma. Toma, vai tomar, parceirinho. Boa, belezinha. Tô com criticals, né? Então, agora a parada aqui tá muito mais OP. E falta você, amigão. Falta você. Falou, cara. Valeu. 8 kills aqui, galera. Você tá maluco? Pai tá on, velho. Vou vir aqui também, mano, literalmente comprar isso. Preciso de bloco. E, mano, eu vou comprar botas ninjas também, que é muito ninja, né, cara? Então, let's go, let's move. Vamos ser rushando aqui o Yellow do meu time. Então, tá tranquilo. Valeu pela esmeraldinha, parceirinho. Opa, 4. Mano, isso aqui é fenomenal pra mim, velho. Literalmente. Bora, vamos que vamos. Eu já vou seguir rush, mano, pra cá, ó. Tá ligado? Eu já vou pro vermelho, cara. Vermelhinho tá achando o quê? Tá achando que vai. Tá achando mesmo, né? Tá achando. Pera aí. Toma, vai tomando. Vai tomando todos os vermelhos. Vem aqui. Vai morrer pra minha tesoura. Mano do céu, não dá, velho. Não dá. Pai, muito bom esse jogo, cara. Deixa eu ver aqui, belezinha. Matei, mano. Pode matar esse cara aí, que agora a gente vai pro green e vai ser muito tranquilo. Ué, matou? Ah, tá, matou. Aqui o outro tá ali, ó. Tá ali dando o rolezinho dele, pai, tudo mais, né? Ah, pera aí. E aí, vermelhão? Beleza, Creuza. Falou, mano. Valeu, cara. Tamo junto. Muito fácil, galera, na moral, mano. Ah, aquela partida também, cara, tava muito fácil. Tipo assim, era certeza que a gente ia vencer. Só que, infelizmente, né, cara, existe uma coisa chamada diamante fake no Blockman Go. Que até as lendas do Blockman Go caem nessa trap, velho. É, mano, é complicado, velho. Complication. Tá, deixa eu ver aqui. Ah, boa. Pera aí, time, pra cá. Vamos quebrar a caminha aqui, pera aí. Boa. Deixei os caras meio irritados agora, hein, velho. Agora a treta vai começar solta aqui, velho. Vem aqui, boa, deu um crítico gigantesco ali. Outro crítico gigantesco, nossa, velho. Não dá, mano, o pai é muito bom nesse jogo. Matei. Último, mano, não sei onde tá, velho. Eu não faço a mínima ideia de onde esteja o último do verde, cara. Faço a mínima ideia, cara, mano. Sério mesmo, pior que eu não... Ué, eu jurava que eu tive esse cara, velho. Eu jurava mesmo, mas, né, acho que eu não vi, não. Tá, vou fazer uma bússola aqui, vou atrás dele agora. Ah, tá aqui, ó. Achei, tá indo lá na Ilha do Azul. Mano, acho que ele foi na Ilha do Azul achando que era a nossa ilha, velho. Eu tenho quase a certeza absoluta disso, velho. É sério, tá, deixa eu vir aqui. Falou, amigão, valeu, cara. É nóis, mano, um winzinho aqui, né, galera. 3k mais 15 kills, agora não teve diamante falso. GG, começa aqui tomando outra partida, velho. Eu vou dropar aqui esse arco, porque eu não quero. Vou dropar essas escadas também, porque... É, eu não preciso, velho, eu não preciso, literalmente, cara. Bom, vamos ver que vamos então ganhar essa parada aqui. E eu já nasci com espada, já assim com armadura praticamente. E agora é só ruxar, né, mano? Só dá aquela ruxadinha muito marota. Cara, até agora eu tô acreditando que eu morri daquela maneira, velho. Daquele jeitinho ali. Eu não acredito, cara. Eu não acredito mesmo. Acontece nas melhores famílias, com os melhores pro players do Blockman Gonsons. E ó, seguinte, eu vou pro azul, cara. Eu vou pro azul porque o azul, sei lá, é... Tem uma conexão comigo, né, cor azul, cara. É muito bonita a cor azul. Tô zoando. Tem uma conexão, não. É que eu só quero mesmo quebrar a cama deles. E caraca, eu consegui chegar aqui. Eu não acredito. E aí, galerinha, de boa? Puta... Não, que isso? Ah, bugou. Não, não quero perder a minha espada, cara. Puts, véi. Aquela espada era muito especial pra mim, véi. Juro. Ah, cara, alguém no sorteio ia ser chave. Eu vou ter que voltar na azul lá, cara, e falar pra eles que eu fiquei um pouco bravo com eles. Então, eu espero que eles me entendam. Mas tá tudo bem. E aí, amigão? De boa, velho. Já vi que você não tá com a minha espada. Epa, esse aqui deve estar.
Pera aí. Não, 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 não. A espada é minha. A espada é minha. Não. Não, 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 não. Boa. Morreu. Você tá. Se alguém pegou minha espada, foi pro Void. Ok, galera. Vamos aqui. Vamos lá. Cara, não acredito que eu literalmente gastei tudo que eu tinha pra literalmente morrer de uma forma muito tonta, cara. Tá, ok. Vamos pegar esse cara do Green aqui. Vai. Tá mexendo. Tá mexendo com quem tá quieto, amigão. Tá loucão aqui, galera. Tá loucão. Tá loucão. Uou! Uhul! Tá, pera aí. Pera aí. Agora sim. Agora eu gostei da parada aqui, hein, cara. Literalmente ganhamos bastante coisa. Vai lá, amigão. Pode rushar neles. Pode rushar que eu tanco aqui. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Eu tô indo logo atrás, tá? Eu vou comprar parapente e vou comprar bota e prontinho. Agora sim, tamo full gold, moleque. São os, tá. Tá, deixa eu ver aqui. Pera aí. Boa. E GG, galera. Quebramos. Boa demais. Vamos lá. E aí, amigão? Volta aqui, cara. Volta aqui. Pera. Boa. O cara aqui, ó, com um buraco negro efeito, né? Ó, pesão. Pera aí. Boa, matamos. Nossa, cara. Tá maluco. O senhor Pedro joga muito, velho. Eu só queria minha espada de volta, mas tá tudo bem. Eu vou comprar isso aqui também. E vou comprar isso. E agora falta a gente literalmente, mano, levar o time do vermelho. Então vamos correr pra lá, galera. Depois a gente busca esse Green, sei lá onde ele tá também. Então tô um pouco me cagando pra ele, porque, mano, sou imorrível, cara. Sou imorrível. Só diamante falso me mata. Vocês viram, né? Oh, valeu aqui, mano, pela poçãozinha. Vamos que vamos, cara. É, os Green já foi todo eliminado, galera. Então, tipo assim, tá tranquilo e favorável, tá ligado? Tá tranquilo e favorável. Vamos que vamos. Suba aqui, ó. Já vou sair reto, mano. Já vou sair ruxandinho, cara. Já criei outra ponte aqui também. Caraca, tô criando várias pontes pro meu time, hein? Você tá maluco, parceirinho. Você tá maluco. Pera aí. Uta preula! Caraca, mano. Nossa, parecia um hack agora pulando. Pera aí, deixa eu ver aqui. Oh, bro. E aí, bro? Pera. Calma. Pera aí, tô apanhando de algum canto. De algum canto eu tô apanhando aqui. Ai! Nossa, eu morri pra esse cara. Vou deixar com ele, mano, muita TNT, velho. Pera aí, crítico. Mano, crítico foi bom aqui. Tá, deixa eu vir aqui. Aqui. Pera. E uou, GG, galera. Tá. Oi, pessoalzinho. Beleza, mano? Vocês são os caras aí do vermelho, né? Muito prazer. Mas vocês vão ter que morrer, velho. Literalmente isso, velho. Boa. Ó o cara aqui, ó. E aí, amigão? De boa, cara? De buenas? Falou pra você. Beleza. Cadê o próximo, mano? O próximo tá lá em cima. Boa. Vamos lá, então. Bora lá. Perdi minha espada mesmo, cara. Achei que eu ia encontrar ela. Ah, mano, que droga. Toma. Boa, win, galera. 3K mais 11 kills, jogamos muito. Começa aqui, então, provavelmente a última partida, cara. Sim, galera. E, mano, aquelas partidas ali muito loucas, velho. Até agora a gente não perdeu de novo, né? Como vocês podem ver, mano. Foi burrice mesmo minha, cara. Foi burrice mesmo ter caído naquela trap de diamante, velho. Meu Deus, mano, eu sou muito esperto pra essas coisas, velho. Como é que eu caí nisso, cara? Acontece, né, galera? Acontece. Vamos que vamos. Tô até agora, mano, encaculado com isso. Bora, vamos que vamos. Tem um item ali. O que é isso aqui, cara? What? Ah, não, é uma tocha, mano. Que loucura. Jurava que era um item, velho. Meu pai amado, eu tô muito louco, velho. Mas achava muito que era um item. Sério mesmo, tá? Deixa eu vir aqui. Olha, pegou a espada em punhos, hein? Meu Deus, eu pensei que ia morrer pra esse cara, velho. Juro pra vocês, olha que ele pegou a espada na mão. Falei, mano, ferrou. Mentira, ferrou nada. Eu sou o rei do PVP e é isso que importa, cara. Bom, é o seguinte, galera. Deixa eu vir aqui. Hey. O senhor Pedro Rei chegou. Pera aí, meus amigões. Falou pra vocês. Ah, ok. O cara ali tá correndinho já de mim, mano. Por que vocês correm de mim, cara? Eu sou tão feio assim, tipo, mano. Sério, vocês me magoam muito, velho. Tamo junto. E o outro Yellow tá aqui em cima. Olha aqui, ó. Bonitinho, né, cara? Bonitinho. Tá, pera aí. Yellow, seguinte, cara. Ai! Tá, pula que você vai me matar, cara. Pula que você consegue. Isso. Cara, você vai conseguir me matar, velho. É sério, velho. Isso, boa, mano. Me enfrenta mesmo. Boa, beleza. Será que ele vai ter algum parapente, alguma coisa? É, não tem nada, não. Tá, vamos que vamos, pessoal. Vamos sair rushando aqui, mano. Seguintão, vamos colocar essa parada aqui. Agora é nóis. Uma coisa que eu tô me sentindo falta é ter isso aqui, né, parça? A gente nunca sabe qual void que a gente vai cair. E aí, Green? Beleza, Greenzão? Falou, amigão. Tamo junto, bro. E... foi embora. Mentira, não foi. Ele vai cair aqui, será, mano? Vai cair aqui, ó. Ó, caiu lá em cima, sério mesmo? Tá, vamos então pra ilha de quem, mano? Vamos pra ilha do Blue, vai. Vamos pra ilha do Blue. Só pra mostrar pra eles aí quem que é quem aqui, né, cara? E outra coisa, no meu passe de batalha tá pitando aqui. Nossa, já zerei praticamente. Eu vou vir com endereço aqui de sei lá o quê. Vem stick. Eu nem uso stick, mano. Bem raramente, cara. Sério, bem raramente. Quando eu pego pra usar stick, eu só me ferro, mano. Nossa, quebrei muito rápido. Você é louco, velho. Até eu assustei agora. Pera aí, de vir aqui.
Pera. Não. Correndinho assim não, cara. Correndinho não. Corre de mim não, velho. O cara desse jogo preferiu morrer do que perder a vida. Boa. E agora, mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar a bússola aqui. Vou seguir rushando pra ilha de quem, mano? Vamos ver quem que a minha bússola tá escolhendo. Cara, eu não sei se isso aqui é a última partida, hein? Sei não. Tá muito curto, né, cara? Eu curto vídeo longo. Eu curto jogar longo aqui a parada, mano. Eu curto isso, velho. Eu curto diversão, amigão. Diversão. Bora que bora. Ó, seguinte, mano. O green aqui, ó. A gente vai ter que dar um jeito aqui de quebrar rápido. Então, é basicamente isso. E... olha, me batendo, vai. Me batendo, eu não gostei. Eu não gostei. Nossa, que isso? What? Tá. O cara me jogou dentro da proteção dele, mano. Nem entendi mais nada aqui. Tá, time aqui. Boa, boa. Oh! E aí, mano? Beleza, velho? Caiu de paraquedas? Boa, time aqui. Ah, oh, não morreu ainda. Caraca, tá lá dentro, velho. Pegando fogo, bichão. Tá. Sei lá, ele morreu, tipo, sufocado. Não sei. Não sei o que eu fiz. De verdade, mano. Vamos seguir rush aqui. Ah, esses diamantes são originais, né? São originais. Caraca, velho. Juro. É, sério. Eu tô muito assustado com essas traps de diamante, velho. Sério mesmo, galera. Vamos botar a bússola aqui, mano. Estão lá na Ilha do Vermelho, que inclusive é minha ilha, mano. O que vocês estão fazendo aí, cara dos green? Não, cara. Isso não é nada legal, velho. Isso é chato. Ah, sério, mano. Tá com, tipo, 7 de HP, velho. Falou, mano. Valeu pra você. Ah, morreu. E agora, basicamente, o outro nem sei onde tá, velho. Então, eu vou botar a bússola em busca dele. Tô com sharpness aqui. Ih, tá lá, ó. Tá lá o meninão. Tá lá o meninão. Tá lá o meninão bonitão. Galera, dá muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal, por favor mesmo. Eu sei que é chato ficar pedindo, mas isso me ajuda muito. E agora a batalha final. Oh, my God. Ah, não vou usar TNT contra você não, cara. Você nem merece, sabe? Time aqui. Só combar mesmo aqui. Nem vai relar nem mim, nem vai relar. Ah, relou agora. Meu Deus, uau, que difícil, cara. Boa, galera. 3 camas, 10 kills. Jogamos muito bem, cara.